Saudades de você. Eu também. Muitas. Parece que tem um ano que eu não te vejo. Tem 3 semanas. Parece bem mais. É verdade. Pensou na minha proposta? Você não me fez nenhuma proposta. Fiz sim. De chutar o pau da barraca e ser feliz comigo. Parece tentadora. De conhecer um outro tipo de sucesso na vida. A família. Não existe sucesso que não seja profissional. Quem disse isso? Minha chefe, a diretora-geral do laboratório. Ela não conta. Ela não tem família. É, ela não tem. Ela vive pelo trabalho. Quando você vem? Em 2 semanas. O escritório ainda precisa de um tempo para andar sozinho. Claro. E você? Como anda o trabalho da ONG no Brasil? Já levantamos algumas comunidades que precisam de ajuda. Agora é aprovar os projetos para conseguir os recursos. Você está feliz? Na medida do possível. Eu sinto muito a sua falta. Thank you.